obrigada pela vossa presença. Sejam todos muito bem-vindos a Mora e à gala de entrega dos troféus da 7ª edição do Prémio 5 Estrelas Regiões. E desfrutem das nossas lindíssimas paisagens, dos nossos lugares, do nosso riquíssimo património, a nossa cultura, as nossas tradições, a nossa história e, fundamentalmente, o bem receber, que é tão típico das nossas pessoas do nosso concelho. Este ano temos 228 vencedores, 100 ícones regionais de interesse nacional e 128 marcas regionais. Todos eles foram avaliados segundo a metodologia do Prémio 5 Estrelas. Vai, não te esqueças.